Mossoró, boa tarde todo mundo que nos assiste por qualquer outro canto, porque eu tô sabendo que tem até TV pirata em outros estados compartilhando o vídeo, baixa o vídeo. E eu digo é brincadeira. Mais. Ah? Mentira. Tem em qualquer outro lugar também, porque o pessoal que está nos assistindo também assistindo, sabe por onde também, portal tcm.com.br. E no nosso canal, no nosso channel, no YouTube. Quem não sabe o que é channel, é canal. Ah, é? Legal. É. Seu inglês é massa, viu? Tô. Por exemplo, o início dessa música aí é o meu peru não sei o quê. Eu tô criando um peru agora, no quintal aqui da... E tá pegando não sei o que no meu, a mulher disse. Tá bom. Hoje, último programa do mês de novembro, 30 de novembro, tá no ar o que é isso na TV, com os melhores vídeos do momento. WhatsApp. Que é? Ah. Como é que faz pra galera enviar vídeo pra gente? A pessoa aperta no botão enviar. Por onde? Depende. Pelo computador, pelo celular. Não, quem quiser enviar vídeo. No momento WhatsApp, você manda pra 8888-4440. Eu sei que ele vai cortar na edição. Quem quiser mandar vídeo, envia pelo quequeisnatv.com.br, tá bom, pessoal? Tá bom. Tem lá a opção enviar vídeo pro momento WhatsApp. Tem. O site ainda tá no ar, produção? Diz o povo que tá. Primeiro vídeo, vamos lá. Vamos. Sem vinheta, não precisa dessa vinheta. O nome do vídeo é Vamos Lá? Ó, você quando for pai, vai querer que seu filho te imite, né? Não. Não, você não. É, não. Realmente. Tenha certeza que não. Você quer o melhor pro seu filho, né? Exatamente. Mas tem pai que quer que o filho imite. Então, vamos ver. Vai ser mãe. Oi? Vamos ver mais um vídeo aqui do momento WhatsApp. Vamos. Filho imita pai. No ar, vai. Né? Arthurzinho, por exemplo. Eu tô imitando papai agora. Ah. Mas quando ele tá no banheiro. Eu não sei nem como imitar pai, né? Que eu sou péssimo em rebocar pai. Não, mas eu pensei também em imitar papai. Aí bom, por isso que você diz, não, seu bucho tá crescendo. Mas é porque eu quero imitar papai. Você tá quase lá, viu? Mas seu Antônio ainda tá ganhando. Por abraço, um Antônio. Por um pouquinho. Sabe que a barriga dele é mais rígida. Essa semana a gente gravou o Como Surgiu o Nome do Seu Bairro e seu Antônio, o esposo, o digníssimo... Eu tenho a impressão que tem algo falando comigo de vez em quando. É vergonha, é homem? Porque, sim, é mesmo. Gente, desculpa, porque... Tá entendendo? Pronto. Voltando. O pai de Keké... Não tem não. O digníssimo de Dona Irene... Tava pensando em gravar alguns vídeos para o programa, né? A gente tá vendo quanto é o cachê. Sim, né? Que a primeira coisa que ele disse, rapaz, é o seguinte, vou ganhar bem, mas coitado, vou ganhar bem. Vai vir nunca. 4 anos a gente nunca ganhou bem, ele vai ganhar bem. Não, eu queria ter ganhado mal, né? Nesses 4 anos. Tem... Olha, próximo vídeo. Peraí. Não, é porque eu não queria ler não, entendeu? 4 anos e a gente nunca ganhou bem. Ganhado mal. Tem que ganhado alguma coisa. Olha, próximo vídeo. Sim, você disse olha, eu olhei. O veraneio está chegando. Vou pra cá. O veraneio está chegando, não está, Keké? Tá. E vamos dar trabalho agora ao pessoal não, do corte. Não vai dar nada aqui não. Vamos dar trabalho sim ao pessoal do corte. Por quê? Porque... Não sei. Eu sou... Lindo. Gentil. Não, sem vergonha. Sem brincadeira, tá bom. Vamos deixar dar trabalho pro pessoal lá dentro, tá doidinho no corte. É. Eu sei quem é que tá doido. Veraneio... Provavelmente tá editando com o nariz. Veraneio está aí, certo? Muito bem, pessoal do corte. É. Adiantou. Isso no verão, pronto. Isso aqui vamos fazer no verão lá em Tibau.
assistir. Você eu gostou? Quero ver qual o momento que um vai desmaiar de azedo o negócio. Você percebeu aí, né? Você tá falando besteira demais. Puf, puf. Botou o vídeo, muito bem. Mas tem um desmaio no final? Não, tem não. Isso aí, ó, gente. Meio-dia. Gente, em Tibau, pelo amor de Deus, vocês de Tibau, vocês de qualquer praia desse Brasil. Sim. Faça isso não. Meio-dia, doido. A nhaca que deve ser. Janeiro tá aí. O que é isso no verão? Por exemplo, a sensação que eu tô sentindo agora com ele falando perto do meu nariz é a mesma das meninas ali. Na verdade, é o contrário, né? O nariz sente mais. Qual é o nariz que sente mais aqui? Janeiro tá aí. Veraneio, o que é isso? Vai vir bombando? Bombando. Zuzu não. E Dona Irene vai fazer esse vídeo lá na praia. Pronto. Combinado? Fechou. É pra ver se essa Maria. Essas duas é, né? Meu vai Deus as duas de uma céu. Vez? Né? Vai as duas pra dentro do mar. É, irmã já fala. Pega. Olha, mas tem outra opção pra você que tem um filho e não tem duas meninas pra brincar. Ah. Se tem só uma filha, para você pode fazer isso aqui, ó. Vá, mostra aí. Isso é um risco, gente. Você que tá em casa assistindo, não faça isso com seu filho, não. Quer ver cair o vento. Boa. Não é, não? É. É vou fazer cair. Com o Arthurzinho. Não faça, não. Vai estar nascendo os dentinhos do bichinho. É mesmo. Marca, não. Vai que o quê, né? A Ricoy. Hoje não, só filme, o filme que eu quero ver é a boca dela falando essa palavra. Vai que a Ricoy. O que é a Ricoy? Tá. Pergunta na próxima aula o que é a Ricoy. Quer? Agora eu quero que você fixe bem. Certo. No que vamos mostrar. No que vamos mostrar aqui. Eu tava fixando. Mostra, por favor. Preste bem atenção no que vai acontecer com este animal. Você viu? Como é fácil fazer um burro olhar pro outro? Muito obrigada pela atenção. Beijos. Ó, ó aqui, mostra aqui. Quem vê em pé, vê. É, mas a senhora veio bater aqui assistir de pé. É, mas eu queria ver. Vai era a sua raiva é porque a senhora foi o alvo do vídeo, né? Não. É, se levantou do seu canto pra vir olhar pra outra jumenta, sua jumenta. Oh. É, pessoal de casa, não colocamos pra vocês, viu? Foi pra Dona Irene aqui nos estúdios. Foi. Consequentemente, teve que mostrar a galera. Agora, uma pareia de Zuzu, certo? Pareia, é uma pá que junta areia. Pareia. Não, é uma pessoa bem parecida com outra. Então, a pareia. Não, o nome disso é sósia, meu filho. Não, sósia. Meu filho, na, nos aspectos, na, nos gestos, nas coisas da vida, derrubaram alguma coisa ali dentro. Mostra, vai. Mostre. Mostrei, vamos. Acho que derrubaram o computador. Satanás, o capeta existe! Aquele áudiozinho que estão falando agora, bota aí! O Satanás existe, meu Deus! É bicha? Tá vendo? Meu Deus, o capeta! Agora, vamos ver o que vai mostrar nessa tela aqui agora? Olha o que, é que vai aparecer nessa tela que vamos começar a falar agora, vai! É bicha? Oh, não! Loja Sufline. Sufline. Dezembro começa agora, viu? Essa semana. Último programa de novembro, mas pra falar das coisas de dezembro, Sufline está com coleção nova da Quiksilver, Billabong, Ripcurl, certo? Três marcas super conhecidas, marcas que no veraneio se propagam aqui na região. Por digo quê? Digo mais, por quê? São marcas moda selecionáveis, surf. Moda surf, e ainda digo mais, não é aquela cor que você vai andar no meio da rua, aí ele... Eu tenho uma dessa. É difícil isso acontecer, viu? É verdade. Lá ainda tem DC Shows,
Você encontra também HD, pena. Element, Pena, certo? Vulcon também, marca lá da loja Surfline. E não é só camiseta não. Sport short pra curtir a praia, o veraneio. Também tem calças, tem shorts de pano. O que, que calça você quer falar? Pra curtir a praia? Não. Sim, tem calça. Sport short. Ah. Eu falei sport short pra curtir a praia. Sim. E também acessórios como boné, óculos, spy, cinto, skate. Você que gosta dos esportes radicais, tem o skate já montado, mas também tem as peças, os acessórios, viu? Surfline divide em 6 vezes nos cartões Hiper Visa Master. Fica lá no Shopping Park Center, no centro da cidade. Ali em frente ao Mercado Central, tem o Shopping Park Center, certo? Você vai lá, loja 18A, é a loja Surfline, o fone é 3321-2336. Surfline, não deixei essa parte, né? É, de novo. 3321-2336, eu falei? Surfline, a loja que veste você. Próximo bloco, tem matéria aqui com Dona Irene na rua. Ela foi saber da população, principalmente dos homens. Sim. Você que com esse programa não consiga nem um espaço de bailarina do Falcão. De quem? É Faustão. Vão na show. Pronto. Próximo bloco tem Dona Irene querendo saber da população se fez exame da próstata. Show. É esteticamente vendável, você tá por fora. Tá certo, não sai daí, voltamos já. Novembro Azul, gente, você tá se cuidando? Você tem preconceito? Vamos ver o que o pessoal acha. Nós estamos no mês de novembro, que é o mês azul, né? Novembro Azul? Então, Novembro Azul, você sabe pra que é? Não. É pra você ir fazer o exame de próstata. Já fez alguma vez? Ainda não. Ainda não? Pois faça, você vai gostar. Olha, você vai gostar para sua saúde. Estamos de volta, o que é isso na TV? Aqui na TCM. Quando terminar, se quiser um papel, eu dou. Legal, agora entra aquela risadinha do chat. Não, foi nada engraçado, foi surpresa. Ah, né? Sim, foi. Quando vocês achavam que tem essa figura na TV, aí apareceu outra. Não, aparece algo que compensa. Compensa o quê? Uma balança. Sim, é, só sendo. Uma balança que nivela, né? É. Feito, gente, feito, olha, dois feitos. Hoje à noite... Lá na não igreja cristã evangélica, menino? Sim, é um recado sério. Escute ele, né? Eu não, aí ele ali. Hoje à noite, lá na igreja cristã evangélica, que fica lá no Vão Rosado, certo? Ali na primeira etapa, por trás da praça da primeira etapa, 7 horas da noite, tem uma apresentação com o grupo de teatro Serve. O nome da apresentação se chama Mãos Vazias. Pra você entender melhor, tem um videozinho. Mostra aí. Se Jesus voltasse hoje, agora, e falasse, mostre-me em suas mãos, você estaria pronto para o julgamento? O grupo de teatro Serve apresenta Mãos Vazias. Próximo domingo, dia 30 de novembro, às 7 da noite, na Igreja Cristã Evangélica no Vão Rosado. Próxima praça da primeira etapa. Espero você lá, vou estar lá também prestigiando, certo? Mãos Vazias, você está preparado? Então, vá lá hoje, 7 horas da noite, conferir, tá bom? Agora... Tá mostrando minhas mãos vazias. As mãos vazias. Tá vendo? Vou assistir pra você entender, viu? Sim, eu só tava mostrando que minhas mãos estão vazias. Certo. Tá bom? Agora. Olha, você não pega no meu ombro não, pelo amor de Deus. Se você quiser falar comigo, você não precisa estar pegando em mim não, tá bom? Tira a mão daí, por favor, antes que eu me estresse. Pronto. Vamos ao centro da cidade de Mossoró. Vamos não, quem foi Dona Irene. Tem nada a ver com essa história. Ela foi lá pra saber da população, principalmente dos homens, se fizeram um exame da próstata nesse mês de novembro. Não tem como ela ter ido atrás de mulher não, porque mulher não tem próstata não, meu. Mas... Principalmente dos homens, você já viu mulher com próstata? Sim, mas ela poderia chegar pra mulher, ei, seu esposo. E essa mão aqui de novo? Ei, seu esposo fez? Sim. Então? Entendeu? Aí você tá escondendo o quê? A mão pra não sair mais daqui, pra não pegar no seu ombro.
Pois é. Inclusive, eu não quero pagar mais. Mostra aí essa matéria. Nossa. Muito legal. Gente, nossa, é sério aqui. O tema. Vai. Eu desafio em 3, 2, 1 aparecer aqui. Novembro Azul, gente, você tá se cuidando? Você tem preconceito? Vamos ver o que o pessoal acha. Nós estamos no mês de novembro, que é o mês azul, né? Novembro Azul? Então, Novembro Azul, você sabe pra que é? Não. É pra você ir fazer o exame de próstata. Já fez alguma vez? Ainda não. Ainda não? Pois faça, você vai gostar. Olha, você vai gostar pra sua saúde. Eu tô medo é do medo. Não, não faz medo não, rapaz. Que medo faz um dedo? Cara, não faz. Eu tenho um irmão meu que tá viciado com o negócio de dedo. Ele fez uma vez, aí disse que ficou doendo e fez 15 dias. Não tem coragem de fazer, não. E não vou fazer porque pode ser muito bom e eu perdi esse ano todinho. O senhor tem medo de sair do armário? Tem. Olha, a pessoa fez uma vez, nunca mais deixa. Macho, faz medo. Tranquilo, calma, que é bom. Não conta de ninguém. É bom. Mas eu ainda não passou o retrospecto, não, sabe? Foi só no sangue mesmo. Vamos passar pro retrospecto, é o melhor que se tem. Se precisar, eu vou. Já mesmo, porque é o profundo. É. Não vai, tenha medo, faça que não é nada demais, não. É em benefício da sua saúde. É do médico, se tiver o dedo pequeno. Pode ser o tamanho do braço. Bota um arra aí. Aham. Aí, peixe! É doente, ele aceita fazer tudo. Pense aí o homem como é macho, cada macho. O cara quer ser muito macho, na hora H bate fofo. Aí. Já fiz exame de bosta. Gostou? Adorei. É? Fez com médico ou foi com... Olha, eu fiz do sangue, quando foi depois me levaram pro enfermeiro. O bicho era aloprado pra danado. Vixe, aí o senhor gostou? Quero ir de novo. Claro, quem vai uma vez não esquece. Aí dentro. E aí se o médico quiser logo fazer o detox? Nós vamos pra dedada. Se ele disser, não, eu vou fazer só o exame de toque, aí você vai dizer, pode tocar que eu danço. Pode tocar que eu danço. Com isso, não vai deixar de ser homem. Não, deixa não, com certeza. É melhor. É um homem sábio. É melhor se prevenir, né? O senhor não vai fazer o mesmo, vá fazer seu. Já vou hoje à tarde já fazer. Vá mesmo. É pra acabar com esse preconceito. Vou fazer do sangue. Se não der certo, passa de toque mesmo. O que tem? Ô, gente, não tem nada em um dedinho. Você deixa, não deixa de ser homem nunca. Deixa de jeito nenhum. Se apaixonar pelo dedo do médico, arranca o dedo do médico e vem e traz o dedo do médico. O dedo do médico não tem coragem. Traz o dedo do médico já no horoscópio. Vou, né? Israel, você já fez algum exame de próstata? É, recentemente, tá com uns 3 meses, eu fiz alguns exames de sangue, inclusive o PSA. Já levou, já fez o exame do toque? Esse aí ainda, dona Irene, é um grande preconceito, viu? O toque ainda, entre os homens, a maioria, 90%, é um grande preconceito ainda. Ainda não fiz, mas pretendo fazer, sim. Ei, mas não tem esse preconceito, não. É melhor você cuidar da sua saúde. É verdade. A gente tem que ter essa concepção e essa consciência de que o melhor é prevenir. Por causa de um dedo, você não vai deixar de ser homem. Com certeza, acredito bem assim. Se cuide, porque o caso é sério. Muito sério, e a gente precisa realmente analisar a situação e ter consciência da seriedade do problema. Você tem algum recado para mandar para algum amigo seu? Não, que essas pessoas, inclusive, que completam 50 anos, que tenham, na verdade, essa situação de fazer o... Desde preconceito, né? Desde preconceito, verdade. Cuide, se cuide, gente, que o caso é sério. Não tem nada a ver levar uma dedadazinha, isso aí passa logo. Tem não. Se não passar, aí daí? Ficou. Já levou mesmo, pronto. O ruim é se gostar. Tá bom. Viu, gente? Um já fez, outro tá pra fazer, outro tá se aproximando a fazer. Gente, se cuide, vá fazer. O SUS faz, é 10 minutinhos. Tá dado o recado, viu? Muito bem, dona Irene. E ainda, o detalhe que eu chamo a atenção é aqueles caras mais... Mas você se conscientizar que é preciso fazer isso. Tem aulas da Irene e tem uma pergunta que eu quero saber como foi que ela respondeu. Abaixa assinado. E deixa eu dar só um detalhe, a gente vai ver isso aí, mas aqui parece que tem um imã. Eu vou virar o imã ao contrário, que é pra quando sua mão bater, fazer assim. Jumento! Oi! E responde, Jumento, vem aqui! Jumento não, Jurema! É pra ser... Quem é, Maria? Vem aqui, ó! Eu tô lavando o rosto, eu tô culpada! Homem, eu tô com um problema. Ah!
Vem aqui, Chico. Você é vagabundo, pichuzudo, tu é. Bicho engiada. Tá lavando roupa, é? Não, tô pois, estendendo. Pois quando foi engoma a cara também, viu? Não engoma não a cara. Já foi? Já foi? Eu acho que esse cinegrafista é meio esquisito. É parecido com um editor nosso que Dona Helena tava falando. É. Que você pode acompanhar no nosso Facebook. É. O vídeo do editor que está olhando pra mim agora. É o cinegrafista que é meio esquisito. Ah. Você dança tanto se rebolando com o cinegrafista. Ah. É. Uh-huh. Gente, agora tem como surgir o nome do seu bairro. Nunca mais na sua vida, viu, Gracinha? Você abre a boca pra dizer nos cantos seu filho é homem. Viu? Ele é do sexo masculino, nada mais que isso. Não, vem aqui, Dona Irene. A senhora nunca mais abra a boca pra falar que seu filho é bom mentalmente. Ele tava falando com cano, achando que era minha mãe. Ah, agora, beleza? Show! Agora tem como surgiu o nome do seu bairro. Essa mãe não gosta de você, não. Como surgiu o nome do seu bairro? Hoje é o bairro que Dona Irene... Opa, não pode dizer não. Ele sabe que nesse quadro ninguém pode dizer nada, ele vai e quer dizer. Gente, vai acontecer algo com Dona Irene, principalmente nessa região dela aqui, ó. Vamos assistir? Só. Pra entender, vai. Só. Como surgiu o nome do seu bairro na tela? Como surgiu o nome do seu bairro? Não consegue nem dormir. Jumento! E a responde, Jumenta, vem aqui! Jumenta não, Jurema! É pra ser... Quem é, Maria? Vem aqui, ó! Eu tô lavando roupa, eu tô culpada! Homem, eu tô com problema! Ah. Vem aqui, Chico! Você é vagabundo, pichuzudo, tu é! Bicho engiada! Tá lavando roupa, é? Não, tô estendendo! Pois quando foi engoma a cara também, viu? Não engoma não a cara! Jumenta, tem umas 35 pregas a mais aqui! Nos seus olhos tem mais do que aqui! Jurema, Lin tá doente! Tá, que é? A noite todinha já mesmo nem dormi, porque esse menino rei nem morre nem deixa ninguém dormir. Ele tá doendo de quem? Quem é que sabe? Eu digo, Lino, tá sentindo o quê? Aí tem pinhão? Escuta, mulher, aqui tem pinhão? Tem, mas tá sem aquela cordinha dele. Não é aquele pinhão de cordinha, não. É um pinhão que a gente cura. Que pinhão? Eu vou atrás do pinhão pra curar ele. Ah, vá. Junê, mas presta mesmo. Resolve? Você tem fé? É fé ou é pião que você quer? Os dois. Os dois, sim. Ai, Maria! O que foi, minha? Foi bala, mulher? O que foi? Vem cá, mulher. O que foi? Eu caí. Ah, meu Deus do céu. Cadê meu óculos? Tá aqui, a bestalhada na cabeça. Ah, minha chapa. Cadê? Passei chapa. Perdeu seus dentes. Que é? Fala, Jurema, eu pensei que você não tinha como ficar mais feia, não. Dê um sorriso aí pra mim. Aí tu. Banguela, banguela. Não, mulher, não me chama de banguela, não, mulher. Tá certo. Banga, banga. Eu vou me embora, você é minha banga. Gente, a gente se lasca todo se arranhando. Pra trás, um pinhão pra seu filho. Ih, pegou a água agora, não, mulher. Vem cá, mulher. Vem cá, banga! Como é, homem? Pia, pegou a água agora não, mulher! Vem cá, mulher! Vem cá, banga! Já sei se o nome do bairro. Cabanga! Banga, ela é nóis. Como surgiu o nome do seu bairro? Rasgar dedo de bala. Agora vem o tiro, quer ver? Pá, pá! Já! Ô, oh, já pode chamar. Seu pai. Você não é sério, não, não? Fala, besta, ela caiu. Achei um botão. Esses bastidores aí foi ao ar aqui no programa pra você ver que no nosso canal no YouTube. Quase sempre nos bairros ou no que é isso, gente, nas aulas, tem esse uma trechinho. Cena extra. Alguma extra. Coisa que coisou. E agora, para quem perdeu, porque pode ser que em casa
tinha alguém assistindo aí. Abraço quando viu... pra galera de Cabanga, né? Lá em Recife, é, viu? É, lá em Recife. E tem outros lugares também tem, que eu assistia muito no Capitão Caverna. O quê? Não, nas Tartarugas Ninja. O quê? Calabanga! E pra quem perdeu, tipo, tava alguém assistindo na sala e viu Dona Irene Banguela e não deu tempo da outra vez, gritou, mãe, vem aqui ver! Vamos trazer ela aqui ao vivo. Não, você não vai fazer isso, não. Boa tarde, Dona Irene, entra só. Olha que coisa boa mais tarde. Linda, mais cheia de eu graça. Eu quero saber qual vocês vai, em casa. Ei, a novidade. Calma, deixa eu falar com o povo. Acha, pô. Boa tarde, vocês de casa. Boa viu? Tarde, todos vocês. Viu? Fica me cortando também. Um beijo. Mas a senhora falou todo, são todos vocês. Todos. É todo, é todos, é tudo. Você é que é tudinho, né? É tudinho, pronto. Tudo, todo mundo junto. Vamos. Antes de Dona Irene... Não, mas você não vai querer que eu tire a chapa aqui, não. Ah, ela já foi vista em nível nacional, assim. Não, mas é bom, entendeu? É, né? Tem gente que não viu ainda. É. Né? Vai ser a primeira vez. Não, e aí, sem falar que fica o pessoal em casa... Vala, minha avó também já ficou assim. É legal. Mas antes de Dona Irene, vá preparando a família aí, viu? Vá. Cuidado, gente. Tira as crianças da frente da TV. Pronto, vai dar tempo. Rapaz, no último bloco. Vai dar tempo. Daqui a pouco Dona Irene vai tirar a chapa aqui ao vivo. Daqui a pouco. Com close de Éder, certo? Vem. Vai fechar na boca da Dona Irene. Não, diga close não, porque do jeito que o editor desse programa é afrescalhado, ele vai botar uma foto num close assim. É. Mas antes de Dona Irene tirar a chapa, tem um recadinho da Bela Veste com Thalita Veras. Manda aí, Thalita. Tô aqui na Bela Veste. E, gente, não tá fácil, porque eu só posso mostrar um look pra vocês a cada semana. E todas são lindas. Olha isso aqui. Maravilhoso. E pra completar, gente, cada acessório um mais lindo que o outro. Óculos pra você ir pra praia, que o verão tá chegando aí. Brincos, carteiras, bolsas, maquiagem e cintos. E tudo isso em 6 vezes sem juros em todos os cartões. Bela Veste, a sua moda. Bela Veste, a sua moda, lá na Bezerra Mendes, no centro da cidade, tá bom? Agora, você não tá indo pra onde? Eu ia sair. Vai escapar, não. Vamos encerrar o terceiro bloco do programa. E o nome daquela rua, com licença. O nome daquela rua é Bezerra Mendes? É. Então é prima de Keké. É, se come ali. Por que Keké? É Keké Bezerra de Oliveira. Ei, Dona Irene, a senhora tá a cada dia superando. Tem um time assim. Tem um time. Mas, a rua Bezerra Mendes é prima de Keké. E ainda vai explicar, né? Piada magnífica. Agora, para encerrar esse terceiro bloco, daqui a pouco tem aulas da Dona Irene e vamos saber o que significa abaixo-assinado. Aí, vai lá. Ah. Eu tava tentando rodar aqui na cadeira e não tá dando certo, porque o piso tá com descâmbio. Igual tá assim, com no descâmbio. Certo, mas não fica de costas pro público. Sim, não. Sério, ó o descâmbio, ó. Tu pode fazer o quê? Não pode cortar não, né? Não. Não pode não, essas deixa de que é. Entra agora no nosso site, não, brincadeira. Mas é obrigatório mesmo por assistir essa besteira. Dona Irene tirando a chapa, vai. Vai tirar já. Quando voltar do projeto, não sai daí que já você vai ver essa mulher sem chapa. Sim, aí eu vou fazer o quê? Vai. Eu boto a chapa onde? A diretora disse, a sirene quebrou. Eu disse, mas a sirene não quebra. Por menino vim. Tudinho. Pai de menino, tudo. Falhou. Aqui foi minha outra sirene. Outra. Dançando? 15. Tomara que volte esse programa que eu não aguento mais esperar. Pra ver a veia. Ela tirou sem já. Dente. Ela tirou. Eu não acredito. Deus me livre. Eca tá na mão. Eca botou de volta. Urra, urra, urra. Estamos de volta no último bloco. E tem uma coisa, e botou na água sanitária, que ela virou com ela na mão aqui, eu vi ela branca. Olha, último bloco, voltando com essa imagem magnífica. É, uma beleza.
Dona Irene. É, gente, foi a melhor imagem que vocês vão ver. Foi. Nesses 17 anos. Mas tira as crianças. Vem cá. Vem aqui, a senhora vai chamar as aulas da senhora. É, porque depois disso eu não tenho mais coragem de eu nada. Eu tô sabendo, Dona Irene. Eu tô sabendo que a Sirene deu prego, foi? Da foi. Escola. Aí como foi que a senhora... Não diga. Vamos mostrar? Eu melhor. Não digo, tá aqui pra vocês verem. Vai, gente. Assista e comprova. A diretora disse, a Sirene quebrou. Eu disse, mas a Sirene não quebra. Por menino vim. Tudinho. Pai de menino, tudo. Falhou. Aqui foi minha outra Sirene. Outra. Dona Irene, o que significa discrepância? Homem, a minha vizinha é forte, aí tem um bucho, aí um buchão, né? Forte, vocês sabem o que é gente forte, né? Uns dizem que é bucho, eu digo que é um menino. Outros dizem que é pança. Diz que é pança. Ele chuta quando é. Pega. E é, deixa eu ver ele no... É discrepância, mano. Ai, certo. Assim não é menino mesmo, não. Tá discrepando. Dona Irene, qual o significado da palavra disseminar? Era eu ensinando o meu neto, minha gente. Kaká, M-I-N-A, mina. Aí ele só dizia mami, mami. É porque ele assistia a ela do gelo, gente. Aí eu peguei e disse, Kaká, se você disser mina, eu lhe dou um confeito. Aí ele fez, mina, disse mina, e eu dou um confeito. Aí as cocotas hoje é tudo atrás dele, as boyzinhas, as meninas. Pra quê? Não é de sua conta. Dona Irene, o que significa cair em sono profundo? Eu tava morrendo de sono, caí na cama e fiquei com um sono profundo. É. A senhora já caiu em sono profundo? Já. Não, profundo não, porque profundo é morrer, né? Não. A senhora quer cair em sono profundo? Não, quer não. Enquanto eu puder mandar, eu não vou. Meu pai disse, papai, o senhor soube quem morreu? Não, que você ainda não me diz, foi ser escolastro. Aí ele disse, mas é muito ser besta. Ora, ter morrido, pois eu, enquanto eu puder mandar, eu não vou. Aí minha mãe soltou e disse assim, não, e o senhor é desse jeito, a morte pode vir aí na esquina. Quando disse, ali é a casa de Luiz Boago, aí ela passa. Morreu com cento e tantos. Dona Irene, onde fica a Chapada Diamantina? Fica na boca dela. A chapa de Irene não fica na boca de Irene? A Diamantina fica na dela. Chapada Diamantina. Essa é a Chapada de Irene. E a outra é Diamantina. Não, quer foi que ela não. Dona Irene, o que é um abaixo-assinado? Abaixo-assinado? Fazer o exército. O exército. Aí o tenente, comandante, sei lá o que é, o forotei lá, disse, faça flexionado. Aí ele... Assinando, abaixa assim, ó. Abaixa assinado. Não, abaixa assinado. Tá errado. Passaram a informação errada. Ai, coitada. Lá, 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 recreio. Lá, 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 lá. Ei, gente, eu tava lá em casa essa noite. Assistindo televisão, aí eu peguei e mudei. Aí disse ela, agora vai começar a tela quente. Aí eu... Ah, pois não é que tava quente mesmo, passei a noite todinha assistindo televisão. Aí, puf, eu desliguei, que eu não ia deixar queimar, a tela já tava quente. Como era que eu ia assistir tela quente? Dona Irene, o que significa a palavra tricolor? Tricolor. Colou. Colou é um negócio que é com cola, né, não? Eu tinha uma taça de cristal. Aí Keké derrubou e trincou. Aí eu disse, cole, Keké. Aí Keké pegou, colou. Trincou e colou. Tricolou. Colou, não. Mas eu disse, vai que cola. Vem? Dona Irene, quem foi o primeiro presidente do Brasil? Sei não, que o primeiro presidente do Brasil não era vivo. Não existia. E quem foi o último? O último foi Dilma. Ela é a última. Eu ia dizer assim, foi Dilma, mas ela vai continuar de novo. Então ela não, ainda não está sendo a última.
tá sendo persistente. Dona Irene, o que é bajular? Eu tava mudando as folhas de canto. Aí Keké vai e pega o abajur e bota em cima da cama. Eu digo, não, Keké, o baju é lá. Bajular. Uou! Dona Irene, o que é miopia? Gente, eu tava fazendo a reforma lá em casa. Aí fui lá no armazém, fui comprar um bojo e azulejo. Tava faltando a pia, mas não deu pra me comprar a pia. Aí eu fui e disse, homem, eu tô precisando de uma pia, mas só tenho dinheiro mês que vem. Será que ainda tem? Aí o rapaz foi e disse, lá dentro eu tenho umas mil pias. Essa foi boa, essa dá pra um povo achar graça. Acabou a aula! Vamos embora. Não sai som não, é? Né? Tá sem pilha. Peraí. Solta aquela musiquinha aqui no fundo aqui. Chega, grande, pra risada. Ué. Pra risada, o Samu. Hã? A musiquinha, pode botar. Encerra o que é isso na TV, mas antes... Vamos falar do Açaí da Irene, que fica na Presidente Dutra, 1231, é um número que fica ali próximo à Igreja Católica, viu, Jéssica? No Açaí da Irene, nós podemos comer, nós e vós, tapioca recheada, panqueca, sanduíche, tomar vitamina, que eu ia dizer comer, mas é que, na verdade, Jéssica, o que foi? Porque você tá uma fome dessa! Deixa eu dizer, eu ia dizer comer vitamina, mas realmente dá pra comer, que a bicha é grossa. A vitamina. É? E o suco? O suco não. O suco dá pra você... Ah, é. O sucozinho é mais leve. E... e a gente fica por aqui. Tem entrega? Tem. Tem o melhor açaí da cidade. Ainda não temos entrega, mas tem um telefone pra você adiantar seu pedido. 3317-4455. Você liga e diga que é. A menina diz, não é que é não. É Liliana. Aí, Liliana, adianta aí meu pedido. Tá bom, o povo vai ligar e vai saber. Tchau, gente. A gente fica por aqui. Não bota o número aqui na tela. Próximo domingo, tá aí. Próximo domingo tem mais que é isso na TV, vai ser o 1º de dezembro, tá? E obrigado. Obrigado também. Se Deus quiser, próxima semana estamos aqui de volta. Fiquem com Deus e até a próxima semana. Cheiro nos dói!